Fala galera, tudo certo com vocês? Aqui Edgar, canal Arte do Vinil. Eu tô retornando a fazer vídeos. Esse é o meu primeiro. Eu vou ver como é que vai ficar aí, se vai funcionar ou não. Vou mostrar pra vocês um item que chegou ontem pra mim, que eu aguardo muito na minha coleção. É um box incrível de um cara incrível que tá aí desde os anos finalzinho dos anos 60. Esse box aqui do Ozzy Osbourne, uma das minhas bandas preferidas, chegou ontem pra mim. Um material muito rico em detalhes, até pesadinho, deve ter uns 3 kg, 2 kg mais ou menos. Vamos pro que interessa aí, para não ficar muito longo o vídeo. Ele vem aqui, fica atrás, um folhetinho que vem no box. Ele vem com esse clássico aqui, Bliss After Oz, primeiro disco solo do Ozzy, que na verdade, para quem conhece, Bliss After Oz era para ser o nome da banda. Vem também com um CD do Bliss After Oz com 3 músicas de bônus e um CD ao vivo da turnê do Bliss After Oz, uma versão muito caprichada aqui, selinho da Jet Records. O outro é o Die of Man, outro clássico, Gatefold também. Vem com o CD do Die of Man, mas sem bônus, e um DVD ali para quem é fã de Ozzy e queria ver algum material raro até de ver com o Randy Rhoads. Contém bastante música ao vivo ali, não é qualidade broadcast ou com várias câmeras, mas é bem legal esse DVD. Clássico aqui do Ozzy, Die of Man. Vem nesse box também um pôster gigante, mas eu não vou abrir porque não vai dar para ver também na telinha. Vem um livro com 100 páginas aqui de fotos do Ozzy, com o Randy Rhoads, um material também muito rico. Para finalizar esse vídeo, eu vou até levantar aqui para vocês aqui ver. Ele é uma veludada aqui, tipo um colchãozinho, e nele vem uma réplica da cruzinha que o Ozzy sempre usou no pescoço, depois que ele ficou rico, né? Que antigamente era metal, hoje é de ouro. Então é isso aí, galera. Isso aí, o material que chegou pra mim ontem. Esse belíssimo box aqui, retratando a fase inicial do Ozzy, com o Randy Rhoads, belíssimo guitarrista que foi cedo demais. Imagino que esses dois caras não iriam fazer, né? Fiquei muito feliz ontem, já ouvi tudo. E um material bem rico mesmo, para quem é fã de Ozzy, Black Sabbath, tiver a oportunidade de adquirir esse box. Tá um pouquinho preço salgado, mas vale a pena. Esse é o videozinho de hoje. Vou ver como é que vamos ficar aí para frente aí, para ver se rola mais algum vídeo aí. Valeu, galera, abraço.